Mais um short, olha só, como que a gente resolve? 2x mais 5 igual a 15. O que que eu tenho que fazer aqui, pessoal? Pegar o mais 5, passar para o segundo membro, invertendo o sinal. Então, como ficaria? 2x igual a 15 menos 5, tá ok? Quando eu passo para o segundo membro, eu inverto o sinal. Mais 5 vira menos 5, tá ok? Então, como fica? 2x igual, eu devo 5, pago 15, fico um troco de 10, 10 positivo. O 2 aqui, galera, está multiplicando o x. Então, eu vou isolar o x e vou passar o 2, né, com a operação inversa da multiplicação, que é a divisão. Então, fica x igual a 10, né, dividido por 2, que o resultado é x igual a 5. Se gostou, segue a gente para mais vídeos, galera. Tchau, tchau. Forte abraço.